ou sai com oitavo já, ou sai a bola direto pro pé do oitavo. Bandeira, menina, com bandeira. Go!
Thank you.
E aí, Marinho? E a Lohane, hein? Hã? Viu a Lohane ali? Sim. Tá louco? Uau! Bateu o doutor estranho ali, com a alma do peito. Tem alguma jogadinha de mal, alguma coisa? Tipo, as que treinaram mesmo estão aí, tá ligado? O time pô legal, mano. Bom, se tivesse uma adrenalina, qualquer uma coisa pensadora. É. Uma frente. Mas bom time, mano. Era minha! Era minha! Segura, hein? Caiu! Vamos, Roy! Parabéns, hein, meu? Ah, foi bom, né? Foi bom. Começar. Tirar o corpo. Tem que chamar o mal contra o outro, é. Tem, a gente vai chamar. Thank you.
cheguei ali no campo, depois eu falei, aí você viu que eu tava chamando ela? Eu falei, mano, se ela continuar falando palavrão no campo, eu não vou ligar. Ela já tomou, mano, uma chamada de atenção pra ela, depois tomou, tomou um aqui por conta disso. Sobe! Eu acredito em você. Eu falei que era
de novo, né? Continua o trabalho. É, tá.